Família Raiz, obrigada pela sua presença sempre aqui conosco. Hoje estamos aqui na roça, vou compartilhar um pouquinho aí com vocês aqui do nosso dia. Vamos fazer aqui já, começar pelo café da manhã, vou compartilhando com vocês. O nosso almoço, vamos fazer aqui uma galinha caipira com fava. Então já vou arrumar ali a galinha também, arrumar tudo certinho. E vou mostrando para vocês aí o nosso cardápio de hoje e um pouquinho do nosso dia aqui. Então já convido vocês a nos acompanhar aqui nesse vídeo, que vai ser muito bom. Aqui já tá o Joab arrumando o carro dele, ó. Arrumando a roda, o martelo, pegou um martelo e tá arrumando. Bom dia, Joab. Sim. Bom dia, Joab. Sim. Dia, mãe. Aqui já tá a dona Nazinha também, bom dia. Bom dia, Cláudia. Já estamos aqui de volta, de né? De volta, muito bom. Esse lugar precioso, eu amo esse lugar. É muito bom, já estamos aqui arrumando já o café da manhã, é né? É muito bom. Sou apaixonada pela natureza, porque a natureza é Cristo, né? A natureza, você em tudo. Num caju desse você vê Deus, né? Você vê Cristo. A coisa mais linda, né? É verdade. E aqui também tá a Maria. Bom dia, Maria. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Como é que tá? Tudo bem, graças a Deus. Então hoje a gente vai fazer aqui uma galinha com fava, né? Ah, bom demais. Muito eu bom. Gosto muito de fava. Aqui já tá o seu Antônio. Bom dia, seu Antônio. Bom dia. Pegando aí a abóbora para levar pros porcos? Vai botar pros porcos. Coisa boa, hein? É, muito bom. Agora. E eles gostam, né? É. Passar o dia por aqui, né? Isso. Vou fazer o rancho das galinhas, casinha, né? Isso é muito bom. É. E Job já viu as abóbora aí, e ó? Aí? E ele gosta. Nosso café hoje vai ser cuscuz, né? Com ovos caipira. Não podia ser diferente, né? É bom demais, gente. Olha. Então, a gente já tá preparando aqui. Aqui já tá o cuscuz. E aqui já tá os ovos. Aqui já temos água para poder fazer o café. Então vamos arrumando aqui o nosso café e vou mostrando aí para vocês. Então, gente, aqui também já está com nós o Toninho. Bom dia. Bom dia, meus amigos. Que Deus abençoe nosso dia de vocês. Estamos aqui novamente, né? Estamos aqui na roça. Vai fazer um almoço para nós aí, nós vamos dar uma trabalhada aqui. E estamos aqui. Que Deus abençoe cada um. Vai ser um dia maravilhoso aqui, né, Cláudia? Muito bom. E bem produtivo. Isso. Estamos firme e forte aqui, gente. Estamos aqui trabalhando, Deus dando paz, saúde para nós. Tá bom demais. Um abraço aí para vocês.
Nosso cuscuz está pronto, os ovos também, manteiga, cafezinho. Vai tomar café, né? Trabalhando aí. Nada melhor do que um cuscuz de milho da hora aqui, ó. É verdade. Isso aqui é forte, gente. Isso aqui você come aqui e vai até uma hora da tarde aí. Sem fome, sem né? Sem fome, de boa. Tranquilo. Ó, os ovão caipira aí, ó. Tirado aqui da hora, ó. Bom natural, demais, viu? Bom demais. E a manteiguinha demais. Tá ali, ó, que você gosta. Tá, né? Em cima do fogão. Beleza. Bora lá. Bora, Maria. Vamos. Joabe, tomando água. Tá aprovado? Da hora. Bom demais. Ó. Muito só bom. O milho goiado. Ai, gente, Joabe tomando café, ó. Ele ama cuscuz com ovo e café também, ó. E ele quer comer sozinho. E tirar o chapéu, nem pensar, ó. Ele não quer comer com chapéu. É bom. É bom, mãe? Oh, coisa linda. Menina, coisa bom. É bom mesmo, Joabe. Just be strong. Começamos aqui no nosso almoço agora, que já tá uma fava que minha sogra colocou de molho. Essa fava veio lá da Paraíba, que o irmão dela, o Josa mandou. É uma fava diferente, ela é uma fava menorzinha e uma cor meio avermelhada, ó. Então, olha como é bonitinha. Vamos fazer uma farofa de fava aqui agora com galinha caipira. A galinha tá aqui, ó. Já tá ferventando. Então vamos começar aí agora. E a Maria tá passando um pano no chão. Passando um paninho aqui pra tirar a poeira, né? É. Aqui, gente, já coloquei a cebola, ó, pra ir fritando. Coloquei agora o sal, o alho. Eu vou colocar os outros temperos, que é pra gente fazer a galinha. Aqui tá uns pés de porco, que a gente vai colocar na fava. Eu tô escaldando aí também. Aí, gente, já coloquei todos os temperos. Tem cominho, coentro, pimenta, açafrão. Agora eu vou colocar a galinha. A galinha já tá fritando. Aí vou colocar daqui a pouquinho um pouquinho de água e deixar cozinhar. Galinha caipira, gente, é bom demais. Comecei agora pra poder fazer a fava com os pezinhos de porco. Então eu já coloquei alho, cebola, tá fritando. Agora eu vou colocar a fava. Agora eu vou colocar os pés de porco. Coloquei, gente, agora os pezinhos de porco. Agora eu vou dar uma mexida e deixar fritar um pouquinho. E a galinha, ó, tá todo vapor aí. Aí, gente, já tá dando uma fritada. Agora eu vou colocar pimenta, cominho e coentro. E colocar a fava e colocar pra cozinhar. Gente, agora eu vou colocar pra cozinhar. Lembrando que o sal a gente só coloca depois que tá tudo cozido. Aí é sal a gosto. Deixa eu abrir a galinha agora pra poder ver. Ainda tá dura. Aí eu botei mais um pouquinho de água. E cortei também uma cebolinha. Então vamos deixar cozinhar mais aí. Aqui, gente, já tô fazendo o arroz, ó. O arroz tá dando uma passada, fritado nos temperos. Já tem um tempinho, tá assim, com 5 a 10 minutos. E agora a gente vai colocar água quente pra cozinhar o nosso arroz. Prontinho. Daqui a pouco o nosso arroz tá pronto. Olha, gente, meu arroz ficou pronto. Olha, que arroz soltinho, ó. Uma maravilha, hein? Esse arroz com a galinha caipira. Nossa, mãe. Bom demais, viu? Então agora eu vou abrir a panela da galinha caipira aqui pra ver se ficou pronto. Gente, a galinha veio cozinhar agora. Agora que tá pronto. Olha, e demorou, viu? Foi mais de hora no fogo. Mas ainda bem que já tá pronto. Agora a gente já vai olhar a fava pra poder
ver sabor também pra gente almoçar. Então, gente, a fava já ficou pronta. Olha como é que tá. É um caldo bem grosso, com os pezinhos de porco. E tá com um cheiro muito bom, viu? Muito, muito bom. Então agora a gente vai almoçar. Gente, já arrumei a mesa. Aqui tá a galinha caipira, o arroz, a fava com porco e cuscuz também. Que cuscuz não pode faltar. Então o nosso almoço tá prontinho. Agora a gente só vai almoçar. Chegou já seu Antônio aí do trabalho, né, seu Antônio? E agora para almoçar, pegou um almoço, uma galinha na caipira. São ouro. Isso mesmo. Toninho chegou. Vamos fazer uma oração aqui, gente, para nós. Bora. Pegar o almoço, né? Bora lá. Vamos fazer uma oração, agradecer a Deus. Vamos fazer uma oração aqui agora, né? Agradecer a Deus pelo alimento que Deus põe na nossa mesa. Vamos adorar o nosso Deus com uma oração, né? Senhor Deus, Pai Celestial, nós agradecemos pela graça e pela misericórdia do Senhor Jesus em nossas vidas e nossos corações, ó Deus, nesse dia, Senhor. Obrigado, meu Deus, pela vida eterna, pela salvação que está dentro de nós, Pai. Obrigado pela cura, pela libertação, Senhor. Por tudo que o Senhor Deus tem feito por nós, Pai, tem sido maravilhoso, Pai. Toda honra e toda glória dada ao Deus Altíssimo, Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, que está dentro de nós essa tarde, nesta manhã, habitando em nossos corações, ó Pai. Deus abençoe minha mãe, meu pai, minha irmã Maria, minha esposa Cláudia, meu filho Joabe, a mim. Abençoe, Pai, com tuas mãos poderosas, com teu espírito, Senhor. Ó Deus, em nossos corações. Senhor Deus, abençoe este alimento que o Senhor Deus põe na nossa mesa, Pai. Obrigado por esse pão, Senhor. Não deixa faltar em nossa mesa, Pai. E não deixa faltar em nenhuma mesa de nenhuma pessoa, Senhor. Ó Deus, que crê no teu nome, que glorifica, Pai. E que o Senhor Deus abençoe cada vida que esteja, ó Deus, assistindo esse vídeo, Senhor, nesta hora. Que o Senhor derrame as bênçãos, Senhor. Derrame as curas, Senhor. Derrame libertação, Senhor Jesus. Ó Deus, derrama a tua misericórdia em cada coração e cada vida, Pai, que nos acompanha no canal, uma família raiz. Que a bênção seja completa, meu Senhor. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Vem, Joabe, papai. Aí, essa comidinha. A comidinha de Joabe, gente. Ó. É menininho, papai. Bonito, hein? Muito bom. Oi, feijão, fava. Eu só gosto assim, não vou colocar arroz, não. Só o cuscuz. Só o cuscuz. É, fica muito bom. Aí, ó. Fava com a galinha caipira, um arrozinho, vamos ver se tá bom? Deixa eu ver. Bom. Ó, bom demais. Só o mini-goiado. Coisa boa. O seu Antônio também tá aqui, ó. Aí, tamanho de prato. Ô, oh, aí. Bom, coisa boa, hein, seu Antônio? Joab também tá comendo. Tá bom, Joab? Tá bom? A Maria também terminou dela, olha gente. Olha aí, gente. Fava com cuscuz. Bom demais. E sem arroz. Sem arroz. Só cuscuz e a fava. Aí, gente. O meu assim, ó. Tá bom? Arrozinho com a galinha. Bom demais, viu? E aí, então, tá todo mundo almoçando, ó. Então, meus amigos, já almoçamos. Já arrumei aqui a cozinha. Lavei todas as louças. Lavei o fogão. Então, agora eu vou fazer aqui uma sobremesa pra gente. Sempre depois do almoço tem que ter um docinho, né? Não pode faltar. E a nossa sobremesa de hoje vai ser uma cocada cremosa. Só que vai ser uma cocada de colher mesmo, né? A gente não vai deixar ela dar corte. Já tô aqui com 3 cocos. Então agora eu vou colocar esses cocos aqui no fogo para poder ficar mais fácil para ele soltar em pedaço grande para mim ralar eles aqui. Então vamos fazer esse doce aqui agora. Aí já está os 3 cocos, gente. Tô deixando aí esquentando, né? Para ficar mais fácil para poder quebrar eles. Então, daqui a pouquinho a gente tem cocada pronta. E Joab tá aqui. Oi, Joab. É o coco pra gente fazer cocada. Você gosta? De cocada? É boa, não é? Muito boa. Manda um beijinho aí. Manda um beijinho. Oh, coisa linda. Então, gente, todo o coco já foi tirado, ó. Ele fica em pedaço grande. Agora a gente vai só descascar isso aqui e ralar. Era 3 cocos, só que um tava estragado, então ficou só 2. Por isso que deu menos também. Então, vamos fazer agora a nossa cocada. Tô descascando aqui. Pensa nas casquinhas que é boa pra comer, viu? Gostoso.
Aí eu vou começar a ralar aqui agora. A Maria também tá me ajudando aí. É. E nós amamos cocada. É bom demais, gente. Muito, muito bom. Que vai coco, fica bom, né? Fica bom. Coco, leite condensado. É uma delícia. É. Prontinho, gente. O coco tá raladinho, olha. O coco já está cozinhando no açúcar e no leite. Daqui a pouquinho a gente vai colocar um pouquinho de leite condensado e a nossa cocada vai estar pronta. Já tá aí a todo vapor. Gente, aqui começou a cair uma chuva, olha. Muito bom. Minha sogra tá aqui na rede dela. Essa rede é boa demais, cara. É muito boa, não é? É muito boa. Depois de uma fava daquela, com galinha caipira, uma boa rede pega bem, né? Pega mesmo. A senhora fica só aqui contemplando a paisagem e vendo a chuva cair, né? Pois é. Tá bom. Bom demais. É, gente. Os cocá ficam todos alegres, as galinhas, a chuvinha caindo. A cocada já chegou no ponto, aqui agora a gente está colocando leite moça. Fica maravilhoso demais, hein, Maria? Isso, fica bom demais, gente. Na sobremesa? E tanto, viu? Muito. Pra quem gosta de coco, o leite condensado. Aí é perfeito, viu? Muito bom. Aí com mais uns 5 minutinhos fica bom, né? Fica. Deixa eu dar mais uma secada aí, né? Isso. Perfeito. Você é um tanque que se acaba com isso aqui, viu? Gente, que ele gosta, ó. A chuva agora deu uma engrossada, gente, ó. Olha a cantoria dos cocá, como fica alegre. Oi, gente, tá prontinho agora, olha. Saltando da panela. Nossa cocada cremosa de colher. Ai, gente, agora estamos já comendo a cocada. E a cocada tá boa? Tá boa. Boa demais, hein? Contemplando essa chuva maravilhosa. É. Tá aqui com a chuva. Boa demais, viu? Olha, gente, depois da chuva, o sol. Que sol mais lindo que saiu, ó. Saiu um solzinho quente. Muito, muito bonito. E só canto de pássaros. Aqui é a nossa cantoria, nossa música aos ouvidos é só pássaro cantando. Música ao vivo. É isso mesmo, música ao vivo. A Sabiazona tá cantando aí, no pé do palco aí, ó. Tá. Desde hoje que ela canta. Igual sua mãe tá falando, música ao vivo, ó. Ela canta aqui e a outra responde lá no pé do outro lado. Do outro lado ali. Ela cantou lá, agora aqui, ó. Eles estão bem por ali. Então, gente, nós estávamos aqui na casinha e recebemos visita, ó, da Patrícia, o Alexandre e as meninas. Tudo bem, Patrícia, Alexandre? Olá, tudo bem? São nossos vizinhos aqui também da chácara. Tá tudo certo. Vamos pegar um café aqui agora, viu? É. Um café é uma fava, né, não? É. A fava tá esquentando ali. Vamos esquentar para não pegar essa fava ainda, viu? Que hora, deixa eu ver a hora. 4:30 da tarde, vamos pegar a fava, né? Já é quase a janta. Já é a janta. É verdade. Depois eu pego o café, né? Boa visita de vocês hoje. Jova acordou, Toninho. É, Jova acordou aí, acordou com um bocado de visita aí, ó. Acordou, as ó. Meninas que ele gosta, as priminhas dele, ó. E a outra tá brincando aí, ali, brincando. Que é a Manuela. Bom demais. Chegamos aqui ao final de mais um vídeo. Muito obrigada pela sua companhia, por sempre estar aqui conosco, nos acompanhando a cada dia. Um forte abraço aí a cada um de vocês. Tivemos um dia maravilhoso aqui. E gravei aqui tudo pra vocês, recebemos visitas também, mostrei pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço aí, meus amigos. Amanhã a gente tá de volta. Deus abençoe suas vidas e até mais.